Oi, gente, como é que vocês estão? Espero que Oi, bem. Diga oi para a titia. Já 15 para o meio-dia. Eu fiz uma polenta para nós, porque eles pediram essa semana. Essa semana. Semana começou agora, né? Semana passada que eles pediram polenta e hoje eu fiz. Eles amam polenta. E quando eu faço polenta, normalmente eu faço uma proteína junto. Então, eu vou fazer ovos com queijo. E vou gravar como é que eu faço, porque alguém me pediu, eu já não lembro mais quem, mas alguém me pediu para mostrar como é que eu faço. Então, eu vou gravar ali para mostrar para vocês. É algo simples, rápido de fazer, mas que a gente adora, né? Só o ovo puro é bom, mas com queijinho junto é melhor ainda, né? Fomos no mercado agora de manhã, já lavei todas as coisas que compramos. Eu costumo ir no mercado uma vez por semana ou no sacolão, né? Mas hoje eu fui no mercado de novo, as coisas estavam com preço legal e estavam mais frescas, né? Aí aproveitei e já peguei tudo no mesmo lugar, porque como é calor, aí com as crianças no carro, aí tira do carro, coloca no carro. Então é melhor ir no mesmo lugar e ficar por lá mesmo, né? Fomos rapidinho. Mas antes disso, eu já dei, eu organizei a casa. Hoje eu levantei, era 5h30 para editar, terminar de editar o vídeo para vocês, porque ontem eu não consegui. A noite ficou um tempo bem feio aqui, com bastante raio, bastante trovoada, mas a chuva foi bem pouca. E aí eu tenho medo de mexer com um eletrônico, essas coisas em dias assim. Seguro morreu de velho, né? Então, para evitar problemas, vamos deixar para fazer no outro dia. Aí terminei de editar hoje de manhã, mas demora um pouco para salvar, porque eu gravo os vídeos em 4K, então por ser uma qualidade alta, demora mais de hora para salvar um vídeo. E também alguém me pediu qual era o programa que eu edito os vídeos. Eu tenho dois. No computador, que normalmente é o que eu estou editando agora, porque eu aproveito enquanto o vídeo salva, já estudo um pouco. Eu uso Filmora e eu gosto bastante, é bem fácil de usar. Tem várias opções de edição, áudio, vídeo, imagem, alterar as cores. É aquele programinha mais completo. E eu tenho um celular, que antes eu usava bastante, porque o André não me deixava editar. Mas agora eu estou conseguindo, então eu uso mais o computador. No celular é vídeo guru, se eu não estou enganada. Acho que é assim o nome do aplicativo. Eu uso a versão free, né? E tem a versão paga. E a versão paga é um pouquinho melhor. Mas já a grátis é excelente. Então no celular eu edito com esse. Ele edita muito mais rápido, salva muito mais rápido, mas precisa de bastante memória no celular. Que nem ontem que eu gravei. Acho que deu mais de 2 horas para vocês, tanto que eu tive que particionar o vídeo para não passar de 1 hora. Não teria espaço para gravar. Até a finalização do vídeo eu não consegui gravar porque já tinha acabado o espaço. Então, quando você grava bastante, fica com essa dificuldade para editar no celular. E olha que o meu celular tem bastante memória. E para quem perguntou também qual é o celular que eu gravo, eu tenho um Xiaomi. Não lembro o modelo, mas eu posso deixar na descrição do vídeo. Eu já tenho ele há uns 2 anos. Eu adoro, porque ele já grava em 4K. Que, mamãe? Pois a mamãe costura, tá bom? Então eu gosto bastante dele porque ele grava em 4K. Por que que eu gravo os vídeos em 4K e não no modo normal, que às vezes eu gravo? Quando eu uso a tela, a câmera frontal, eu tenho que gravar no modo normal. E aí, para ser 4K, as câmeras traseira. Por que que eu gravo já em 4K? Porque eu gravo pensando no futuro. Daqui a algum tempo, não vai existir mais esse modo simples de filmagem, né? Vai ser tudo 4K agora. E mais para frente, a tecnologia evolui. Então, já procuro gravar para vocês em 4K, com uma qualidade de imagem melhor e já pensando na qualidade mais longa dos nossos vídeos. Daqui a um tempo, nós vamos ver os que não são 4K com uma qualidade já não tão boa. Eles tomam menos espaço, seja no celular, seja no computador,
Sim, são mais rápidos para editar e mais rápidos para subir para o canal. Mas, como eu falei, eu já penso no futuro. Então, se já tem a versão 4K e eu tenho equipamento que faz isso, melhor fazer para mais tarde não pensar assim: ah, eu podia ter feito já desse jeito quando a tecnologia já existia. Então, eu gravo em 4K. Esse microfone, não sei o nome, eu comprei no Mercado Livre. E não lembro quanto que eu paguei. Mas ele é bem bonzinho. Por que que eu uso microfone de lapela? Porque o áudio do celular, quando eu tô longe assim, fica baixinho. E aí fica ruim. Quando eu não gravava com áudio, ok, não precisava, né, de microfone. Mas como eu mudei a versão do canal, então eu preciso que o áudio seja bom para vocês ouvir, seja claro. E vocês podem notar aí, normalmente quando eu tenho que gravar algum trecho que eu não uso o microfone de lapela, tem mais ruído externo, a minha voz sai mais baixa e a qualidade não é tão boa. Por isso eu estou usando. Eu gosto. Ele é bem útil para mim e funciona super bem. Desde que tenha carga, né? Virar? Assim? Desde que ele tenha carga, ele funciona super bem. Às vezes eu tenho que cortar alguns trechos de alguns vídeos porque eu esqueço de conferir se ele está ligado ou se ele está com carga suficiente para conversar com vocês. Aí, agora vai. Eu não tenho câmera, né? Profissional ou sem profissional. No futuro, provavelmente eu vou adquirir, sim, mas por hora, não. Não vamos fazer nenhum investimento muito alto por enquanto. Mais para frente, que nem eu sempre digo, um passo de cada vez. Se eu tenho um celular que me dá uma boa qualidade, para que que eu vou investir numa câmera? Até porque a câmera fica mais exposta quando a gente sai fora, né? Para gravar, chama mais atenção. E o celular é algo que se tem na mão sempre. Digamos, ah, vou entrar um lugar, o celular tá junto. E a câmera, se você não levar, esquece. Mas que mais para frente, com certeza, a gente vai investir em um equipamento de filmagem melhor. Mas chega de papo e vamos fazer os ovos. A polenta já tá aqui, ó, esfriando, porque polenta é super quente e ainda no verão não combina muito, mas eles gostam, então eu fiz. Então vamos lá. Aqui eu comprei um brócolis, porque eu quero fazer uma pizza de brócolis sem glúten para compartilhar com vocês. Não precisa de um brócolis fresco. Vamos lá, então. Eu vou usar três ovos. É um ovo para cada um. E ovos agora no verão também tem que tomar cuidado na hora de comprar, né? Para não comprar ovo estragado. O Léo teve azar. A última vez que comprou ovos, tinha três estragados. Esses estão bonzinhos. E tem os ovos caipira. O Léo adora ovos caipira, mas eu nem sempre compro porque o Pietro não gosta. Porque os ovos caipira têm um cheirinho mais forte, né? E aí o Pietro não curte. Aí eu coloco um pouquinho de sal, bem pouquinho. Dou uma mexida aqui. E sempre que eu compro queijo em peça, assim, na hora de guardar, eu guardo desse jeito. Eu pego um papel toalha, coloco em cima e outro papel toalha embaixo. Aí agora eu vou cortar o queijo e esse papel toalha tá molhado. Então esse aqui eu vou descartar. Porque se eu não descartar, isso aqui dá mau cheiro. Aí eu vou pegar esse que tava em cima, seguro aqui e corto uns pedaços de queijo aqui dentro do ovo mesmo. Se for uma mussarela, só você pegar uma fatia ou quantos você quiser e dar uma rasgada no queijo aqui dentro do ovo. E esse ovo também pode ser temperado, coloca uma pimentinha, um orégano. Mas normalmente eu faço assim purinho. Eu tenho filhos que estão naquela fase mais chatinha para comer. Então, eles comem bastante tempero e bastante variedade de coisa, não posso reclamar. Mas tem algumas coisas que o Pietro não tá querendo comer, então eu evito. Pimenta, essas coisas ele não quer comer.
Aí eu guardo aqui nesse. Pego mais um. Coloco por cima. Desse jeito eu mantenho o queijo sequinho. Ele não vai criar aquela gosminha e nem vai dar mau cheiro. Aí pego uma frigideira antiaderente. Vou aquecer ela. E vou colocar um pouquinho de azeite. Um fio de azeite é suficiente. Uma das coisas que eu indico para vocês para cozinhar, usem azeite. Por que o azeite? Porque ele faz menos vapor de gordura. Então não engordura as coisas. É o óleo de soja que provoca mais esse tipo de gordura aérea, né? Aquele vapor que sobe e gruda em tudo. Aqui em casa eu não tenho esse problema. Porque, claro, eu tenho uma coifa boa, mas nem sempre uso a coifa, que nem hoje eu não vou usar a coifa. Não tem porquê. Porque o azeite não gera esse tipo de resíduo. E claro, a gente não faz fritura aqui em casa. Eu faço muito raramente. Coloco aqui e já começo a mexer, porque eu não quero que ele fique parecido com uma panquequinha. Eu quero que ele fique mais mexido. Aí, conforme vai passando, eu vou mexendo. É bem simples de fazer e a gente ama isso aqui, ama. Eu não faço ovos em imersão. Outra hora que eu fizer ovos inteiro, eu mostro para vocês como é que eu faço, sem imersão. Ovos é uma das coisas que a gente mais come aqui em casa, porque nós não comemos carne, né? Eu digo nós, eu e o Léo. Os meninos, de vez em quando, eles comem uma carninha. Eles vão poder escolher se vão querer comer carne ou não quando chegar a hora. Mas por hora a gente dá carne para eles sempre. Por hora a gente dá carne para eles de vez em quando. A gente compra hambúrguer de qualidade para fazer para eles. O Léo comprou ali um frango orgânico também. Acho que eu vou fazer amanhã, um pedacinho para eles comer. O André não é muito fã de carne, é frango principalmente. Ele mastiga, mastiga, mastiga e cospe fora. Sempre foi assim. Ó, tá pronto. Procura não deixar ele ficar muito seco, porque senão não fica bom. Aí o queijinho já derreteu, o ovo já passou, já tá no ponto, né? Não tá cru, mas também nem passado demais. Fica pronto para comer. Agora eu vou colocar as polentas no prato e coloco os ovos. Provavelmente eles vão querer tomates. Como eu comprei pepino fresco, então eles querem comer. Aí eu vou fazer. Sempre lavo tudo, mesmo que agora eu vou tirar a casca. Eu lavo. Por quê? Porque se eu não lavar a casca, agora eu, na hora de descascar, eu vou tocar na casca e aqui na polpa, né? Então vai ter contaminação cruzada. Por isso eu lavo. Ah, mas se fosse alguma coisa colhida na nossa horta, que eu tivesse plantado, se tivesse sido pouco manuseado, aí tudo bem. Não teria, né, por que lavar. Mas como é, vem do supermercado, pensa por onde passa esse pepino até chegar aqui em casa. Aí eu procuro já cortar assim menor para eles espetar para comer. Se eu cortar em rodelinha, aí eu vou ter que picar no prato, principalmente pro André. Aí assim já fica prático. E pepino salada assim fresco, a gente só come com um pouquinho de sal. Já vou arrumar o pratinho deles aqui. É bom geladinho, né? Ele tá na temperatura ambiente. A polenta eu não gravei filmando porque eu já mostrei outras vezes como é que eu faço polenta. Aí esse fubá aqui é fubá médio, então é um fubá um pouquinho mais grosso.
Eu deixo em média 1 hora cozinhando. E procuro não fazer tão dura também. Ela tá quentinha ainda, então quando esfriar totalmente ela vai ficar mais firme. Aí amanhã o que sobrar, se sobrar, né? Porque esse aqui eles vão querer comer à noite também. Eu corto as tiras e faço na air fryer. Coloco ali na air fryer e deixo dar uma tostadinha, né? Não tostar, mas secar aqui, ficar crocante por fora e macia por dentro. E aí eu coloco uma tirinha de queijo em cima e alguns tomates. Então, ovo, esse aqui é pro Pietro. Esse é do André. E esse aqui é meu. Depois eu faço, corto mais um pepino para mim. Então aqui em casa eu vario bastante a nossa alimentação. Ontem a gente comeu arroz, feijão, ovos com queijo, que isso é quase que diariamente, salada de tomate e o pepino em conserva que eu fiz, né? Hoje é pepino fresco porque eles escolheram. Eu ia fazer alface, mas eles quiseram comer pepino. E o tomate tem sempre, né? É algo que eles amam, então eles comem quase que diariamente. Só que o tomate ele faz mais bem para nós quando ele tá pré-cozido. Não que cru assim, natura, ele não seja bom, mas quando ele tá cozidinho assim, macio, ele faz mais bem para nós. E no tomate eu não coloco mais sal, não precisa. O tomate é um fruto mais doce, né? Então não precisa colocar sal. Aí eu coloco uma colher para cada um e um garfo. E aí eles espetam o que dá de espetar e comem com a colher a polenta. Hoje eu vou fazer alho confitado, né? Eu tinha deixado os alhos de molho na água, né, para soltar a casca rapidinho. Aí acabei de descascar. Já estava esquecendo de compartilhar com vocês. Aí aqui tem 4 cabeças de alho. Eu gosto dos dentes maiores assim, né? Sempre que eu compro, eu procuro escolher os maiores. Aí já peguei alecrim fresco ali fora e vou colocar esse alecrim embaixo do alho. Se eu deixar por cima, queima. Então deixo embaixo. Espalho os raminhos aqui. Assim. E eu vou usar óleo de girassol hoje. Dá para usar, o certo é usar azeite, mas estou com pouco azeite para cozinhar. Eu tenho azeite para finalizar prato, mas para cozinhar eu tenho pouco. Então vai óleo normal mesmo. Aí eu vou colocar aqui. E vou levar para o forno por uns 40 minutos, a 180 graus. Até que eu vi que os dentinhos de alho ficam macios, mas não a ponto de desmanchar. Tá bom, eu acho que dá uma xícara de óleo também. Vai depender da quantidade do alho que vai fazer, né, confitar. Eu não faço muito para não ficar velho. Não faço menos, mas aí a gente usa com mais rapidez. Aí eu vou empurrar esses dentes que ficaram para fora. Dá para colocar mais óleo, mas eu não quero colocar muito mais, né? É só ajustar os dentes aqui, que eles vão ficar praticamente todos submersos. Depois que eu comecei a fazer esse alho em casa, eu quase não uso mais. Não costumo mais picar o alho cru, né? De vez em quando só. A gente usa muito esse aqui, muito, porque ele é muito prático e ele é muito saboroso. Ele fica mais saboroso do que o alho normal. E você pode usar em qualquer tipo de prato, seja prato frio, prato quente, fazer uma pastinha para passar no pão.
Então, ela é ótima. Vou colocar só mais um pouquinho. Porque esse óleo vai dar uma encolhida também. E vou fazer no forno aqui de fora. Porque se fizer sujeira, esse não tem problema. É o mais velhinho que eu uso para assar tudo. Aí eu coloco aqui dentro. E essa minha panelinha solta o cabo. Por que que eu tiro o cabo? Para depois eu conseguir tirar a panela ali de dentro sem me queimar. Eu vou fechar. Deixa eu colocar a tomada aqui. E vou deixar 40 minutos a 180 graus. Já tá na temperatura certa, porque é a temperatura que eu mais uso nesse forno. Ele é bem velhinho, mas é ótimo. É melhor do que aquele lá de dentro. Lá de dentro demora um pouquinho mais, e esse é mais rápido. Hoje eu vou levar os meninos no parquinho um pouquinho. Tô editando o vídeo até agora. E pelo jeito não vai chover. Vou conferir se eu fechei o carro. Dá um branco, né? Automático, mas você acaba achando que não fechou. Aí, pelo jeito, não vai chover, o céu está extremamente azul. E vou levar eles para brincar um pouco. Aí, editei vídeo. Depois eu mostro para vocês como é que ficou o alho confitado, mas ficou uma delícia. Então, vamos lá no parquinho um pouquinho. Já estamos chegando no parquinho. Dá para ouvir já as crianças. Dá água para mãe, Pia. Vamos. Bom dia, gente. Dia seguinte por aqui. Ontem, depois do parquinho, acabei que não gravei mais nada. Ficamos lá até umas 6 horas, eu acho. Era, eu não lembro de olhar no relógio. O Léo chegou, desceu lá no centro, né? Que ele vem com o transporte da empresa. Aí ficou lá no centro para vir conosco. Aí vamos para casa, é aquela coisa, né? Banho nos filhos. Essa tartaruga tá cheia de água, por isso que tá aqui. Banho nos filhos, dá comida, aí fica um pouquinho com eles, depois coloca eles na cama, e aí tem que dar atenção para o meu marido também, e acabei que não gravei mais nada, mas o que ficou pendente eu vou compartilhar com vocês hoje. Tipo, uma das coisas que eu ia fazer ontem, depois que voltasse, mas não fiz: tirar os lençóis, aqueles que eu coloquei no sol. Aquelas peças que foram lá para frente no sol. Aqui eu tenho que colocar lá na frente, na calçada, porque nos fundos eu não tenho espaço, né? E é tudo coberto. E o lençol tá bem branquinho, do jeito que eu gosto. Não é porque tá velhinho que tem que ficar amarelado. Ele ficou branquinho, do jeito que é para ser. Na câmera, acho que vocês não vão conseguir ver a diferença. Mas eu vou colocar vocês mais perto aqui para ver. Lembram que o meio aqui estava amarelado, que é onde a gente dorme, né? A sujeira da nossa pele, suor e coisa. Então estava bem amarelado. E agora ficou branquinho, que nem a parte ali da. Que é uma da parte onde a gente não dorme, né? Então ele tá todo branquinho. Igual aqui. Aí na câmera talvez vocês vejam, não dê para ver bem a diferença, mas é alta. E esse aqui é lençol de malha, então malha não se coloca na água sanitária porque ela vai, em vez de branquear, ela vai amarelar, né? Então é assim que eu mantenho eles branquinho, porque querendo ou não, vai amarelando com o tempo. E eu moro no litoral, a água daqui às vezes é bem amarelada. Isso já é mais um motivo para as roupas brancas amarelarem. Eu vou tirar essas aqui.
Já tem toalha pronta na máquina. Eu pré-sequei elas, mas eu finalizo no varal. Eu não seco elas totalmente na máquina porque eu acho que não tem necessidade. Hoje novamente está um dia bem bonito, bem lindo. É o que eu for fazendo durante o dia hoje, eu vou compartilhando com vocês. As fronhas normalmente são as peças que mais amarelam por causa do nosso suor da cabeça, né? Mas elas ficaram bem branquinhas. Esse aqui também é um algodão que, se colocar na água sanitária, amarela. Eu já fiz o teste. Então, no sol funciona melhor. A minha mãe, toda casa que nós mudar, quando nós mudávamos, toda casa que nós íamos morar, o pai tinha que fazer um quarador para ela. O quarador era uma espécie de um, como se fosse uma mesa elevada, só que não fechada assim, né? Era vazada. Tinha as gretinhas para a água da roupa escorrer. E daí ela ensaboava tudo e colocava em cima daquele quarador, né? Para quarar a roupa no sol. Hoje eu não seco as roupas no sol, porque as roupas que são secadas no sol desbotam com mais rapidez, por causa do sol, né? Forte, acaba desbotando. E deixam a roupa mais ressecada, então as roupas ficam mais duras. E também eu não tenho espaço no sol, então eu deixei um cantinho mais livre lá na frente, onde o vento encana bem, para colocar o varal de chão. Aí eu coloco as roupas lá, seca rapidinho. E eu tenho sol agora no verão aqui nesse espaço. No inverno é menos, porque a nossa casa é voltada para o sul. Quando a gente comprou essa casa, nós escolhemos nessa posição, porque voltada para o norte no verão aqui é extremamente quente. E os nossos verões aqui são mais longos do que o inverno. Então, no inverno fica mais fria, mas é só se agasalhar. Só que no verão fica muito mais fresca, então precisa ligar o ar-condicionado com menos frequência, né? E vocês sabem que ar-condicionado, por mais de que a gente compre esses com sistema inverter, que são mais econômicos, gasta energia, não tem jeito. Ó, minhas toalhas estão secas. Essa aqui é a toalhinha velha de secar a mão aqui fora. Secaram, dessa vez é que era menos toalha e eu coloquei 1 hora e meia para pré-secar. Que bom, assim eu já guardo tudo. Como as toalhas são todas brancas aqui em casa, alguém me pediu como é que a gente sabe de quem é quem, já que cada um tem a sua toalha. Pelo acabamento da toalha. Essa aqui é uma das mais antigas que eu tenho. Daí tem esse bordadinho verde aqui e é uma toalha menor. Normalmente essa aqui é do Pietro. Essa aqui é minha. Aí, essa é do André, né? Porque é estilo toalha de bebê. Ele tá usando ainda porque ele é pequeno e também para acabar com essas toalhas. Aí depois ele começa a usar maiores. E as toalhas saem bem macias da máquina e bem branquinhas, que é o que eu gosto. Ó, essa aqui foi a toalha que o Léo usou para se secar. É, o acabamento das toalhas são diferentes. Eu não compro par de toalhas iguais. Eu compro sempre diferente, com os acabamentos diferentes, porque senão na hora de usar, você não vai saber qual que é a sua e qual que é a da outra pessoa. Então, os acabamentos das toalhas eu sempre procuro comprar diferente, uma de cada tipo.
digamos assim, uma com cada acabamento, né? Essa aqui tem uma marca de ferrugem e eu não consigo tirar, mas tudo bem, é só uma marquinha. Como eu pressequei as toalhas, então acaba soltando muita penugem. Aí eu vou dar uma prela enxaguada no cesto da máquina, aqui no rápido, 15 minutos. Eu queria que fosse 10, né? Mas não tem de 10, então vai de 15 mesmo. Assim enxagou o cesto e elimina toda aquela penugem, né, que fica. Para eu poder colocar as roupas normais, lavar, porque senão as penugens pegam todas na roupa. Aí eu vou subir e guardar essas aqui e já ajeitar as camas. Eu tenho que fazer exercício ainda hoje.